Bora. Anúncio de nova campeã. Postado, cadê? Postado antes da hora. Introduzido Nila? É mesmo? Deixa eu ver. Ela é da água, ela é do mar, ela é prima do Pike, não é? Das viagens, dos navios. Ih, é a baleia do Pike, pô. Olha lá. Olha, mano. Só para nós entender, galera, o campeão novo é esse aqui ou tá introduzindo e ele vai aparecer ainda? Será que é esse aqui mesmo? Alguém confirma aí. É essa? Tá. Nossa, ele anda na água, mano. Legal, velho. Nossa! É só chicote, mano, com mais 30 dash. Legal, mano. Legal, legal. Eu já gostei, mano. Oxe, achei que ela... Meu Deus! Mano, por que que a Riot tá fazendo tanto boneco que tira habilidades, mano? É tipo um bagulho da Gwen aqui, que ela não toma o skill, ó. Ó. Mais um campeão assim? E parece que ela pega pezinho no campeão inimigo, mano. Só não sei se eu entendi a ult dela, mano. Mano, isso aqui é vazado ou é a Riot soltando, hein, mano? Opa, o que é isso aqui? Vazar o bagulho sempre vazam, né, mano? Tá tendo doideira ali, mano. Vai ter gank no mid. Que porra é essa? Tô indo participar da doideira, mano. Bom flash. NA flash do Kha'Zix. Caralho, velho. Pog bot lane, hein, galera. Bot lane reconheceu que o Kha'Zix ia mid e foi pro counter gank, mano. Drops in a Melanie. Mata lá, completa lá, completa lá. Se stunasse ele morria. Tô indo, Karma, tô indo, mas não recomendo. Pode pegar a kill, mano. Pode pegar a kill, brother. Não fica com medo de pegar a kill. Por favor, pega a kill. Pega que é sua. Obrigado. Mano, isso foi muito bom, hein, galera. Decidi parar o B ali, ok. Matamos o Bardão, baitamos o Ignite dele ainda. Twitch pica nos roam dele, mano. Sempre pegando kill no mid, preciso. Ryze abandonou o mouse, killzinha no top. Sem querer zicar, acabou, família? Pô, LoL tá definido em partidas em 5 kills? Sim, mano. Mas é porque nós tá numa fila raielo, tá ligado? E nossos pick é bom, mano. Tá ligado? Fiora pegando kill. Pensa, uma Fiora pegando kill em cima do Ryze. O Ryze tá fudido, você não concorda no late game? Kha'Zix, que é um jungle que tem que pegar kill no early game. Tá com duas mortes. Ele tá todo cagado, mano. Pop, pop. Nossa, é essa gameplay aí mesmo, Diana? Matou? Ok, tô aqui pra te proteger. Certeza que é dive, Carminha? Com a wave dá, hein, mano. Sem wave não dá, não. Safe. Pô, mano. Ai, Kakita. Pô, óbvio que isso aqui ia acontecer, mano. Ah, eu queria pegar a jungle dele aqui, mano. Ah, acabou o LOL. Beleza, beleza. Bota os Kahn aqui pra correr.
Aqui não, Kuk. Vixe, parece que eles me daiva. Daiva, ainda bem que eu flashei. Aqui não, Kuk. Aqui não. Ih, daivou. Tu! Ah, cadê a torre pra matar o cara, mano? A torre não era roubado, mano? Cadê a torre que é roubado, família? Que? Se matar, eu tô feliz. Boa, gatinho. Boa. Vou dar um boa pra ele aqui. Ó, caso de contar aqui sem flash, mano. Será que não era pra nós estar indo pra cima dele, sério? Com esse rapaz tomando isso aí, velho. Vou só te salvar só, amigão. Nice. Salvar você de novo pela segunda vez. Toma. Sou eu! Vai, Twitch! Ah, dá um E, doido! Será que ele mata? O bardo salva, né, mano? Marquinhos, meus amigos falaram de você e agora virei fã, tamo junto demais. Caralho, obrigado. Mas falaram o quê? Coisa boa ou coisa ruim? Flasha mesmo, Zé. Por que nós tá com medo, família? Não tem... Ah, o Twitch morreu, mano. Por isso que nós tá com medo. Nós tá com um player a menos. E vai morrer todos eles agora, coitado. Nossa, ainda bem que ele matou... O Kha'Zix matou o Jungle, mano. Então talvez nós faz uma graça. Ha, Borges. W na hora certa, Fiora. Tudo em suas mãos, cria. Ainda bem que a Kayle é um cara inteligente, mano. Ele entendeu o ping que eu dei, tá ligado? Vocês viram que eu dei um ping ali, tipo, de V? Eu fiquei apertando V, que é o ping da visão aqui no meu teclado. Aí ele entendeu que eu queria visão, aí ele dava visão, eu pulava nos caras, tá ligado? Meu Deus, portalzinho do sexo. Se eu não mato o Kha'Zix, eles amaram. Ai, mais uma kill não! É, galera, parece que tá difícil de ganhar, hein, mano. Vai ter que ser com a Fiora na side aí e é isso, né? Você já deixou o like e deixou aquele comentário? Nem que seja rosinha, meu docinho. Ok, a pull up. Tá, eles perdem bastante HP lá, mano. Só que eles fazem muito rápido, velho. Pararam? Pararam. Beleza, só de parar tá bom. Valeu, mano. Obrigadão, Henrique. Valeu pelos 8 meses de sub com nós. Se esse cara me mata, galera, eu vou ter que virar nele. Mas mata igual, né, velho? Sou mais do C, Fiora. Sou mais do C. Não faz. W na hora certa. Mais ou menos isso aqui, hein, velho. Se tu então não cobrar ninguém, é Baron. Magro, magro. Muzin magro, mano. A questão Baron? Não, vai nascer alma 20 segundos, mano. Tá, se eu pegar esse dragão é nossa alma, hein, mano. Ah, agora giva, mano. Giva, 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 giva. Aqui agora fudeu, galera. Agora acho que acabou, não acabou não? Se falar que não acabou agora? Fudeu, nós não luta com os caras mais não, mano. Não luta, mano. Nós não consegue. Opa! Talvez agora consegue. Opa! Dá uma paulada nele, Zé. Dá uma paulada nele. Speedeu, speedeu. Nossa, mano, gadiana, mano. E eu farmando a jungle enquanto o pau tá torando, né, mano? Deixa eu ir lá. Pegou, pegou. Ah, entrou, pode entrar, pode entrar. Bom W. Toma paulada. Bom flash. Boas zonas. Tá, se for Baron é nosso o game, hein, mano. Mas acho que vai ser um pouco difícil porque o caçadinho tá vivo. E aí, galera, start o Baron ou não, hein, mano? É a decisão de milhões aqui, mano. Ele tá aqui, mano. Talvez ele... Vai pra base, paizão. Esse aqui também vai pra base lá, repensar a besteira que você tá arrumando. Agora é Baron, família, não? Nossa, Karma, que isso, brother. Ah, mano, não é possível. Se matar o Jungle aí é Baron, mano. Esse pai ele morre no poison. Não. Nice, família Cuco! Acho que agora vai, viu?
Diana completou ali, nós sustentou a bronca, ó. Caçadinho trollou, vambora. Sorte que nosso Kong é esforçado. Valeu pelo reconhecimento, parceiro. Vou chamar de parceiro, tem que ser sem R, parceiro. Caralho, o cara reconheceu o nosso esforço ali, galera. Poucos você conhece, viu, mano? Poucos, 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 mano. O cara foi mó parceiro, velho. Peguei o intenção e vambora. Coisa linda. Tira o shieldzinho dele. Ok, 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 family, ok, family, ok. Pô, quantas horas a gente tem que lidar, mano? É, fica com medo mesmo, Bardão. GG, família, eu tanco, vem que eu tanco, vem que eu tanco. Se continuar tankando é GG, mano, mas quem que tanca agora? Eu não consigo tankar mais. Acabou. E aí, galera, ziquei no começo ou tava ganhou mesmo? Zicamos ou não, família? Seriedade no processo, meu parceiro. Seriedade, meu parceiro. Ihuuu! Ganhamos, pô. Tá doido. Fácil, pô. Tá doido. Reconhecemos lá no nível 3 que a partida tava ganha. Ah lá, 17 mil de dano. Beleza. Dano recebido. 31 mil de dano recebido.